Fala, galerinha. Tinho voltando aqui, galera. Com The Lego of DC Super Villains. Eu tava lá naquele planeta maluco lá, né? Darkseid! Estávamos... paradinhos. Uhum. Já chega. Apesar da minha chegada, o plano continua o mesmo. Continuem com sua fachada de herói. E encontrem a última peça da equação antivida. Em breve, o universo será meu. Aposto que lá vem a risada de vilão. Benfeitores. É uma longa história, fica pra depois. Fala, Coringa, o que que tá havendo? Mover planetas é um pouco demais pra você. Ué, nem um abraço? A gente não tem nada a ver com isso, eu juro. A gente nem sabe o que é equação antivida. Hã? Tá bom, exagerei. O que que é essa tal de evasão antivila? A equação antivida é muito poderosa. Qualquer um que aprendê-la seria capaz de controlar qualquer planeta à escolha. Talvez até o universo inteiro. Darkseid deve achar que está na nossa Terra. O que eu não entendo é por que o próprio Darkseid não invadiu a Terra. Por que ele se deu o trabalho de substituir a gente? Para que nosso Sindicato da Justiça pudesse vasculhar o planeta sem gerar suspeitas. Aqueles falsários com a Fica. Mas agora que vocês heróis de verdade voltaram, vão poder resolver isso, né? Errado. Acho que teremos problemas. Bem, pessoal, eu tenho más notícias. Parece que a Liga da Justiça falhou em sua missão super secreta. O que causou isso? Nós também temos imagens exclusivas mostrando que a Liga da Justiça mudou de lado. A condenação da Liga da Justiça foi rápida. Olha, tô surpreso que Superman e a Mulher Maravilha viraram malignos. Mas não aquele Batman. Sempre achei ele meio sinistro. Beleza, ele nunca me deixava dirigir o Batmóvel mesmo. Não se preocupe, pessoal. Não são só más notícias. Viemos ajudar. Vocês estão seguros conosco. Não podemos pedir ajuda nos mesmos lugares de sempre. Teremos que pedir ajuda em outro lugar. E não devemos tentar encontrar o Superman? Afinal, ele tem mais poderes do que você, não é, Batman? Não! Está tudo indo de vento em popa. Pane no sistema. Pare ao reiniciar. Ligue para o suporte técnico. Computador danificado. Base. De hologramas desativados. Panel inicializar monitor. Panel.
pouca energia. É preciso mais energia para reiniciar. Erro. Erro. Sobrecarga. Pane no sistema. Falha ao reiniciar. Ligue para o suporte técnico. Todos os heróis, lembrem-se de preencher os formulários com departamento. Checagem de sistema. Energia normal. Reinicialização do servidor bem sucedida. Carregando diagnóstico. Sistema pronto para a varredura. Mais peixe resolvido no restaurante da torre de vigilância. Outro aviso, quem quer que tenha ingerido a janta de peixe resolvido ontem à noite, precisa comparecer ao ambulatório imediatamente. Fala sério, Perry. Aquela filmagem era pura baboseira. Você sabe disso. Tem certeza que tá certo falar assim com o Sr. White, Lois? A Liga da Justiça é que são os mocinhos. Quem foi que te trouxe o presente de Natal quando você esqueceu de comprar? O Superman. E não esqueçam de todas as vezes que o Ciborgue ajudou a redefinir a senha do seu e-mail. Ok, fechado. Ah, fala sério. Se a Liga voltar e salvar todo mundo, isso vai acontecer, eu farei a reportagem e o Jimmy vai gravar. Se a gente errar, vai pedir demissão. Por que me incluíram nessa história? Boa sorte lá embaixo. Entendido. Eu sou o copiloto. Me devolve isso. Agora senta ali e não encosta em mais nada. O que isso aqui faz? Bem-vindos à Temícera. Meu povo é bem sério, então, Arlequina, você precisa se comportar. Sim, senhora! Se acalmem. Trouxe forasteiros, mas... suas mentes foram dominadas. Quem fez isso? Somos nós aqui. Vovó Bondade. Já que estávamos aqui, aproveitei para aumentar o meu exército de fúrias femininas. Aliás... você também seria uma excelente adição. Herman, leve-a para o templo. Mas é claro! Fúrias, ataquem! Foi mal, mas vou conseguir me comportar. É melhor mesmo. Temos que desativar o controle mental das Amazonas. Ah, sim! Esse lugar será uma excelente base de operações para as minhas fúrias femininas. Mas não se eu puder impedir. Sim. Vamos ensinar boas maneiras à vovó Bondade. Tudo bem, mas vê se tenta não voar muito rápido, tá? Nem todo mundo aqui tem superpoderes.
dar uma checada, né, galera? Uma coisa aqui, ó. Não tenho outra escolha senão lutar.
Talvez essa catapulta possa ajudar a romper as defesas. Olha, eu tenho um brinquedo desses em casa. Mesmo? Pra que você usa isso? Ué, pra me livrar de coisas. Por que eu acho isso tão perturbador? Eu não sei que aprimoramento eu precisaria pra lidar com isso. Poucas coisas me ameaçam. Essa não é uma delas. Deixem com a Arlequina. Oh, isso não foi lá muito bonito. É, o que importa é o resultado. Olha, acho que descobri uma entrada. Suponho que às vezes vale a pena usar uma abordagem não convencional. Fiquem de guarda. Temos um desafio muito maior pela frente. Pra poder...
você veio para a nossa festinha, não é? Ora, então, boas-vindas. Espero que desfrutem da estadia. Na verdade, espero que fiquem para sempre. Esse é o meu lar. Se alguém tem que dar o fora, é você. Quem quer brincar comigo, hein? Eu tenho a topo. Essa doeu, seus pestinhos. As Amazonas não foram páreo para nós e vocês também não serão. O que você acha que está fazendo? Vocês se exibiram bastante, mas agora chega! Você se engana, vovó! A era das Amazonas chegou ao fim! Vocês vão se arrepender disso! Se despedir agora. Vocês vão me pagar por essa insolência. Agora peguei você. Paraíso agora pertence a mim! Chegou a hora de vocês serem castigados! Irá nos deter. Por que perdem tempo tentando? Vocês não vão sobreviver! Se despedir agora. A era das Amazonas chegou ao fim. Vocês são mais fortes. Agora peguei você. Vão me pagar por essa insolência! Como? Como estão fazendo isso? Obrigada. A vovó Bondade nos pegou de surpresa. A vovó Bondade é uma serviçal de um poder muito maior. Se Darkseid for bem sucedido, o universo estará em perigo. Quando precisar. É só chamar. Vocês usam celular? Melhor que isso. Nunca ficamos sem sinal. Você trouxe um homem pra cá?
Ouvi dizer que não dá pra confiar mais em você. Ra's al Ghul, Exterminador, ajuda a gente a derrotar aquilo. Ajudar a Liga da Justiça? Sua Liga pode estar chegando ao fim, mas a nossa sobreviveu durante várias eras. Nada mudará isso. Vamos testar suas habilidades. Tente manter o ritmo. Uma perseguição! Adoro! Ah, como se eu fosse me juntar a vocês. É ainda mais ridículo do que eu pensava. Atrás dele. Se mostrarmos ao Exterminador o perigo que Darkseid representa pro mundo, talvez ele convença a Ra's al Ghul a nos ajudar. Não sei não, Batman. Tipo, você acha que um cara chamado Exterminador parece alguém que ouviria a voz da razão? Galera, a vantagem dos velocistas é que eles vão bem mais rápido. Até pra construir. Isso não vai demorar. Vocês ainda estão aqui? Gostam tanto assim de perder tempo? Acho que o Exterminador está brincando com a gente. Fiquem espertos. Você entendeu. Com certeza esse lugar está lotado de armadilhas também. Viu? Que eu te disse? Armadilhas! Não são tão criativas quanto as da minha base, mas admiro o trabalho que fizeram. Chegou até aqui, é? Olha ele ali.
Eu vou atrás dele. Não, Flash. O Exterminador pode estar nos enganando para agirmos sem pensar. Com esses caras, nada é o que parece, né? Sim. E demorei muito tempo para entender isso. Vamos achar um jeito de consertar a ponte. Melhor deixar isso para outra pessoa. E aí, já terminaram? Tudo bem. Agora deve estar seguro atravessar. Mas tenha cuidado. Um bate-foguete? Não me lembro de estacionar aqui. Não, de cabeça para baixo, pelo menos. Parece que o Exterminador está esperando a gente. Vamos ver se o bate-foguete transporta a gente. Estou impressionado com a sua teimosia. Precisava testar sua determinação. Muitas pessoas teriam desistido. Bom, eu não sou muitas pessoas. Eu sou o Batman. Estamos em suas mãos. Falei que tinha uma galinha. Isso sim é que é uma saída. Ele faz isso o tempo todo. Isso é meio cansativo. Localizamos a aterrissagem do Superman. Estamos a caminho. Coloque seu assento na posição vertical. Estamos prestes a pousar. A Ilha dos Dinossauros. Hã? Como sabe disso?
Pensei mesmo que viriam em busca do Homem de Aço. Eu, Kalibak, general de Darkseid, preciso dele. Sinto muito, não posso permitir que o levem. Permitir? O que você fez com o Superman? Preparem-se para virarem squad. Vamos ver se esses idiotas conseguem derrotar o pujante Kalibak. Já mencionei o quanto me alegra estar de volta à Terra? É, não é a recepção que eu esperava também. Você está prestes a perder de lavada. Foi um golpe de sorte e nada mais. Você ainda acha que pode vencer? Quanta tolice! Isso vai acabar com você! Você está protelando a dor inevitável da sua derrota! Ele tossiu isso aí mesmo? Com certeza, mas a boa notícia é que nós podemos usar isso. Se você diz. Energia suficiente no meu anel para isso. Funcionou. Agora uma retribuição. Você pode achar que está com a vantagem, mas a batalha não acabou. Nossa, alguém acordou bem teimoso hoje. Vocês, pobres mortais, não imaginam o destino que os aguarda. Agora, provem minha cólera! Essa luta logo se acabará! Não! Não! Explodam essa tecnologia inútil! Esperando por isso, a chance de derrotar a Liga da Justiça. Recruta que gosta de falar. O que estão fazendo? Parece que a energia está sendo drenada diretamente. Você não pode fazer isso. Kalibak nunca... Ah!
Obrigado, Lanterna Verde, Aquaman, e acho que não fomos apresentados. Como se chama? Não é hora de conversar. Tem razão. Aquele Darkseid pega pesado. Um pouquinho mais de sol e recupera minha força total. Você pode absorver esses raios mais rápido, Superman. Precisaremos dos seus poderes mais cedo, pelo jeito. Que é aquilo? Darkseid. Galerinha, será um vídeo por aqui, valeu?